isso aí. Expedição Diamantina Milho Verde, equipe Diamantina Off-Road, 25 participantes. Não sei o nome de todo mundo, mas o negócio agora é agitar. Eu tô gripado, tô fanho, pego o pato, que pato? O Patolino, é Juscelino, mostra o cheque. Ai ai, a ideia hoje, eu conheço pouco a trilha, mas sair de Diamantina, a gente começa pela Maria Orminda. Ai, eu tô cansado. Vamos sair de Couto. Couto vai sentido pé da menina, Potó. Toma um café legal em Potó. E depois segue sentido Milho Verde. Milho Verde, a gente dorme lá. E amanhã volta pela trilha. Aí amanhã eu não conheço o trajeto. Na verdade eu não conheço de hoje também, mas foi o que me explicaram. Então, sigamos. O tempo tá bom. Acho que não vai chover. É bom e é ruim. Chuvinha refresca bem. Só que por outro lado a gente sente frio. É isso. É isso, boca da trilha. Agora é a hora da galera acelerar. Eu vou bem devagar, tô cansado, tô gripado. Ai ai. Trilhinha da Maria Orminda. Todo mundo tá acostumado com ela aqui.
sistema que a galera daqui usa é muito bom. O primeiro, puxa. Quem vem em seguida, no próximo obstáculo, no próximo encruzilhada, o puxa dá sinal, o segundo fica parado com a moto virada pro lado que a turma tem que ir, e aí ele espera o fecha trilha passar. Ou seja, quem está em segundo vai para último. E assim é feito em toda encruzilhada. O ponto mais positivo que eu achei, não tem erro de percurso. A galera não tem como errar, fica um passeio gostoso, passeio rende, a turma não precisa ficar parada. Outro ponto que eu achei que vale muito, acaba que descansa o segundo. Vambora, puxa! Acaba que descansa o segundo, o cara sempre vai estar parado, não embola e fica uma coisa super organizada. Eu achei sensacional. Agora mesmo eu vim, estava atrás do puxador, ele deu sinal, eu parei, fiquei com a moto virada, todo mundo passou, eu esperei o puxa passar. O puxa passou, eu funcionei a moto e vim atrás dele. Ele viu que eu já vinha, deu o caminho, eu sigo minha trilha. Em algum momento, todo mundo vai girar. Ou seja, não tem só aquela turma que anda na frente e nem a turma que anda só atrás. Porque todo mundo que está em segundo vira último, segundo vira último, segundo vira último, até rodar a equipe toda. Com pouca gente, talvez não faça tanta diferença. Mas hoje nós somos 25, vai fazer muita diferença. Todo mundo pega terreno parecido, todo mundo anda mais ou menos no mesmo ritmo e flui o trajeto. Eu achei sensacional. Não sei de quem foi a ideia inicial, mas funciona muito bem. Tá de parabéns. Moto boa, tá? Você tá doido? Se eu desse pé nessa moto, dava pra andar demais. Ela é moto piloto alto. Minha tocadinha hoje tá bamba, tá? Aquele áudio do cara lá achou que era piloto motocross. A tocadinha bamba serve demais pra mim, porque a tocadinha do gordo hoje tá bamba, mas bamba mesmo. Você tá doido? Eu acertei uma descida de pedra até agora, errei todas. A instrução de ele foi: não para no meio do obstáculo, para antes, segura o guidão e acelera tudo que vai. Enquanto eu tenho braço para segurar, tá indo mesmo. Vamos ver depois o braço acabar.
que deu? É, não é só porque é descida que é fácil. Você tá doido? Pá, cacete de agulha. Por cima! O medo de bater o motor numa pedra. Maria. Todo cuidado possível. Expedição é para passear, não para correr. Cuidado, cuidado, cuidado. Meu cacete. Vai, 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 vai. Quase cai pra frente. Aí. Passou. Uma boa. Só de não ter que subir aqui, eu acho que já é um ganho. É. Cara gripado. A tocada dele é bem bamba. Tocada fofa. Tem o soca fofo, o malha fofo. Agora tem o pilota fofo. Ai. Das pedras para dar uma descansada.
Couto já foi. Agora é Couto, Comunidade do Cotó, em Feliz dos Santos. Depois, Cachoeira do Sumidouro. Eu e o Limpa. Só alegria. Todo mundo já tá meio cansado, mas mesmo, barriguinha cheia. Barriguinha cheia tá na areia. Ixi, a poeira. Pode deixar ir embora. Vixe, olha, poeira vermelha. Uma sombra. Tô vendo nada no chão, eu tô entrando. Aí, por favor. É bonito, ó. Uma toca descendo. Rio Preto. Aqui nasce o rio Araçuaí, Chapada do Couto, Feliz dos Santos. Que matinha linda. Feliz a pessoa que mora num lugar desse.
tá? A maior riqueza de uma nação, suas riquezas naturais. Olha isso. Olha que água que tá geladinha. Olha. Valeu! Renan Celulares precisou de conserto, manutenção, capinha, película. Ligue para o nosso amigo Renan Celulares. Ele estará disponível para atendê-lo com toda a satisfação. Ele é feio, tadinho, mas é bonzinho para nada. Ô menino bom, gente. É o menino que Deus guarda. Eu falo. Olha essa matinha. Minuto de apreciação na mata ciliar do Rio Araçuaí. Que isso? É a hora da... É a hora da... confusão. Subindo pra Cachoeira do Sumidouro. Peça eu canso menos. Boa, gente. Ô, tá vazando água de radiador aí, ó. Joga a frente dela lá, ó. Hã? A moto pironga tá cuspindo água.
curta. Braço saiu do grupo. Barriga cheia, verdade? Quando ele vai infartar. Beleza aí? É a entrada aqui, senão você pra lá. Vai tocar o pau. Ai, como? Ué, eu já? Já? Ué, não liga não, deixa eu na frente. Encosta pro lado. Posso ir? Ixi. Caralho, olha. Tá bem, nobre? Quer ajuda aí? Vai. Porque eu tô na posição aqui também desfavorável. Vai, minha moto fervendo, viado.
Pablo, na mão aqui. Eu não vi nenhum. Pera aí. Tá. Ai. Pera aí, me ajuda aqui, só levantar ela aqui. Valeu. Valeu. Ajuda. Valeu. Que deu? Sai aí? Ó, tá osso? Oi! Que Deus, irmão!
Nossa, vai matando o cara, não mata? Puta. Vai te drenando, drenando, drenando. Você fala assim, não, acabou as forças, certo? Acha mais um pouquinho. Aí a moto vai embora. Chegando a Cachoeira do Sumidouro. Todo mundo fazendo sua selfiezinha. Agora é aqui, ó.